Olha, as condições de tráfego na BR-277 têm gerado prejuízo aos motoristas. Sem a manutenção da via correta, os diversos buracos apareceram, né, ao longo do tempo lá na estrada. E a nossa equipe foi lá conferir mais uma vez. Nas redes sociais, o que não falta são reclamações dos buracos, ou melhor, das crateras espalhadas ao longo da BR-277. Quem faz esse trajeto da BR-277, sentido litoral do estado, ou contrário, sentido Curitiba, se sente praticamente em um videogame. Isso porque precisa ficar driblando os obstáculos, como eu estou fazendo agora. O problema é que, diferente do jogo, na vida real, você cair em um buraco como esse acaba dando aquele prejuízo pro bolso. Ao trafegar por esses perímetros, normalmente, né, ocorre o desalinhamento dos pneus e que pode ocasionar até mesmo um acidente, né? Então tem que tomar cuidado, trazer o teu veículo para concessionária para fazer as manutenções corretas. Tem algumas pessoas que não fazem a revisão e acaba saindo no prejuízo, um prejuízo muito além da revisão, muito maior. Então, a importância de fazer a revisão, de manter o teu carro sempre em dia com a garantia, né? Isso colabora muito com a saúde do bolso do condutor e do veículo. Além de poder causar acidentes, os incontáveis buracos prejudicam principalmente quem trabalha com transporte e não tem como desviar a rota, como é o caso dos caminhoneiros. Todos os dias nós recebemos motoristas que reclamam que caiu em buraco, desalinhou o caminhão, estourou o terminal, estourou bucha de balança, estourou mola. Todos os dias, todas as horas, nós temos reclamações disso e pessoas vêm fazer manutenção, né? Até mesmo agora esses dias veio um ônibus fazer a manutenção que quebrou 4 molas numa vez só, né? Que circula aqui no litoral. Então isso é um perigo enorme. Quando acontece um acidente, vão colocar a culpa no motorista ou na falha de manutenção do caminhão, do ônibus, coisa assim. Mas muitas vezes está o problema na rodovia, que não ajuda. O motorista nem sempre consegue desviar de um buraco e pode ocasionar acidentes graves isso aí. E os preços salgados da manutenção assustam os motoristas, que nem sempre conseguem arcar com esses custos, que podem surgir fora do planejamento mensal. E hoje está muito caro um pneu, está muito caro uma suspensão, um terminal de direção, uma bucha, né? Então isso custa caro para o motorista manter. E com as rodovias vergonhosas que estão, cada dia está mais difícil do motorista ou do dono do caminhão manter seu caminhão revisado. E hoje o motorista, ele faz uma viagem, roda aí uma semana, nem sempre ele consegue o lucro de pagar um pneu desse. Então assim, o motorista não está conseguindo manter o caminhão. Futuramente vai restar que os motoristas, os donos de caminhão, vão ter que parar de trabalhar, porque hoje mesmo eles já estão tendo prejuízo no trabalho deles. Enquanto nenhuma concessionária assume o trecho, a responsabilidade de manter a rodovia é do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes. A produção da TVCI entrou em contato com o DENIT sobre a situação precária e perigosa da BR-277. Porém, até o fechamento desta reportagem, não tivemos retorno. Então, até lá, o jeito é ficar atento no volante e desviar dos buracos antes que seja tarde demais. E aí, depois, né, da Fernanda fechar essa reportagem, o Departamento Nacional de Trânsito, o DENIT, divulgou, então, aí uma nota, né, dizendo que as obras no quilômetro 42 estão em um ritmo bom, de acordo com o órgão. De acordo, então, com a entidade, a tela para o concreto projetado já foi instalada. Isso lá no quilômetro 42, né, onde houve o deslizamento de pedras. Esse concreto projetado deve ser executado nesta semana, até amanhã, inclusive, e aí, logo em seguida, será instalado a tela de alta resistência que faz parte da obra. O guincho que atua lá deverá ser retirado dia 31 de março. Já sobre os trabalhos no quilômetro 33, você vê imagens aí comigo agora, que apresentou um afundamento na pista, o DENIT informou que já recebeu o estudo preliminar geológico do local e que neste momento aguarda os últimos resultados das sondagens e demais ensaios para consolidar o projeto básico da solução. O órgão diz também que alguns serviços já foram executados, como a remoção da parte do pavimento rompido. Esta semana também foram iniciados os trabalhos de dreno profundo nesta região aí.
Já com relação ao aumento da quantidade de buracos na pista, que é o que a Fernanda focou na reportagem, segundo o DENIT, isso se deve às intensas chuvas dos últimos tempos entre Curitiba e Paranaguá. E que agora, após esse período mais crítico de chuva, foi iniciado então o serviço emergencial de tapa-buraco, que segue pelos próximos dias. O DENIT disse ainda que já determinou a empresa contratada para que tape todos os buracos da pista e realize os serviços de recuperação estrutural em todo o pavimento, o que deve iniciar agora em abril. O que a gente precisa mesmo, né, independentemente de toda essa resposta aí do DENIT, são de soluções, né, práticas, e que a gente consiga ver ali no dia a dia da estrada da BR-277.